Bom dia, vou fazer hoje uma pequena prévia sobre a preparação de substrato. Hoje eu vou estar preparando um substrato para o Kurumatsu, tá? E o Wakamatsu. Essas duas plantas. Eu, como tenho problema da rega aqui, que só posso fazer rega uma vez por dia, então meu substrato ele tem que reter um pouco mais de umidade. O que eu vou estar usando? Eu vou estar usando um dos componentes como matéria orgânica, é casca de pino estruturada. Eu não vou falar sobre medida, senão muita gente acaba adotando a minha medida como padrão e muitas vezes não vai funcionar para muitas pessoas, certo? Então, como eu já tinha comentado em outro vídeo, o tema substrato é muito complicado. Como é uma coisa pessoal, eu acho que cada um tem que desenvolver o seu próprio substrato, tá? Eu vou estar usando aqui preparando um substrato para vocês terem mais ou menos uma noção do preparo de substrato. Ó, casca de pino triturada, tá? Lembrando também para vocês que a casca de pinos ela contém muito tanino. Então, quando for trabalhar com a casca de pinos, é bom fazer um tratamento antes, para eliminar um pouco do tanino. Um dos tratamentos que pode ser feito é deixar ela no local que pegue bastante sol, de 3 a 4 meses, tomando bastante sol, que acaba eliminando o tanino. O outro procedimento seria deixar ela de molho. Enquanto a água estiver amarela, você vai trocando. É uma maneira também de se eliminar o tanino, tá? Nós temos aqui a caqueira. Também não vou contar a granometria, né? Bobagem. Temos a caqueira. Vocês já perceberam que eu não estou fazendo medida padrão nenhuma, né? É uma medida mais a olho. Aquela terra queimada, não sei se vocês já viram em um dos meus vídeos. Aquela terra de cupinzeiro queimada, tá? Pedra britada, triturada. E aqui tem aquele elemento que eu falei com vocês, né? É matéria orgânica, é uma compostagem de folhas preparada com Thai Gold. Esse material aqui eu deixo ele inoculando por um certo tempo. Aqui tem Thai Gold, farinha de osso, torta de mamona, esterco de galinha e uma série de matéria de adubação orgânica. Esse produto eu uso porque já é um produto que já está inoculado com micro-organismo, tá? Bom, feito isso, o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer a mistura, né? E nessa mistura a gente vai examinando se ela está de acordo com a nossa rotina de rega e a necessidade básica da planta. Se precisar acrescentar mais algum material, a gente vai acrescentar mais algum material. Pode ser casca de pinos, pode ser caqueira, pode ser matéria orgânica, tá? Isso vai depender da necessidade de cada um. Ó, eu acho que eu vou acrescentar mais um pouco de caqueira nesse substrato, tá? Vou acrescentar mais um pouco de caqueira para dar uma boa aeração nas raízes, tá? O bom é a gente misturar bem esse material para não ter problema de às vezes fica um pouco a mais, um pouco a menos. Vou acrescentar aqui também um pouco de cinza de madeira, tá vendo? Faço uma boa mistura. Muita gente gosta de trabalhar com porcentagem, né? Tantos por cento disso, tantos por cento daquilo. Se você errar uma medida, você erra tudo. Então, a melhor maneira de você tentar fazer um substrato, praticando. Não tem outra saída, é praticando. É botando a mão na massa. Aqui também vou estar colocando, adicionando um pouco de carvão vegetal. O carvão ativado, né? A quantidade de carvão é muito pequena, tá? É sempre bom acrescentar o carvão, porque o carvão ele ajuda no controle de fungos e bactérias também, né? Até tirar a toxina da própria terra. Ó, fez uma mistura bem homogênea, tá?
aqui, nesse caso aqui, eu vou estar plantando aquele curumatsu e aquele akamatsu, né? Aquele caixote de madeira que eu já mostrei para você. Nesse caixote de madeira. Tá? Eu estou usando esse material aqui como vaso de treinamento. Qual é a ideia desse caixote? Bom, é madeira de pinos, né? Madeira de pinos, a durabilidade dele vai ser de mais ou menos 2 anos. É o tempo que eu preciso para fazer esse novo replantio. É uma experiência nova que eu estou fazendo. Isso é muito usado lá fora. O caixote não precisa ser uma coisa linda, porque é um vaso de treinamento. É um vaso para dar uma sobrevida melhor para a planta. Tá? Então está aqui o caixote de madeira, está aqui o substrato. Tá? A ideia do substrato é que ele seja bem solto, que ele fique bem aerado, né? Não fica aquele substrato que quando a gente pega, forma aqueles bolinhos de terra, né? Então, a ideia de substrato seria essa. Eu vou estar puxando mais à frente esse assunto de substrato para tirar dúvida do pessoal, porque ainda vi que tem muita gente que ainda tem muita dúvida com relação a substrato. Tá? Inclusive, quando adquire plantas novas, eu vou estar tentando fazer uma série de vídeos. Não vou competir com ninguém, só vou estar tentando passar para o pessoal a experiência que eu já tenho com algumas plantas, né? Para que ajudem, né? Eu não quero competir, eu não quero fazer nada disso. E nem quero que o pessoal também adote como regra todo o trabalho que eu estou fazendo. É apenas um vídeo explicativo para orientar o pessoal, tá bom?